Dois homens são presos na rua Belém. A dupla estava com uma arma de fogo calibre 38. Eles trafegavam em uma motocicleta quando foram abordados pela polícia. Estava com 38 por quê? Dois caras numa motocicleta. A polícia fez a abordagem. Veja a reportagem. Nas imagens, Walter Mendes Jardim Júnior, este rapaz aí todo cheio de tatuagem, que está aparecendo na imagem, e Jonathan Conegudes, que acabaram sendo presos pelo giro do 4º Batalhão. Eles estavam nesta motocicleta e também utilizava estes dois capacetes, e com eles a polícia acabou encontrando esta arma calibre 38. Tudo indica, né? Com uma, duas, três munições totalmente intactas e aqui quatro aparelhos de celulares. O fato aconteceu na região Estação, lá na rua Belém. Sargento, foi desta forma que eu disse. O patrulhamento retirou mais uma arma de fogo que provavelmente poderia ser utilizada para homicídios ou até mesmo para assaltos na capital. O grande problema hoje na nossa cidade é essa conduta, né, criminosa de dois indivíduos em motocicletas fazerem pessoas vítimas, né, de roubo. Mas, graças a Deus, nós logramos êxito nessa abordagem e localizamos, como você já disse, essa arma de fogo em poder dos dois indivíduos aí. Quando vocês deram a ordem de parada, eles tentaram fugir ou não, sargento? Ou de imediato obedeceram a ordem policial? Eles pararam imediatamente, né? E logo em seguida foi possível fazer a busca e encontrar a arma. Obrigado pela sua participação. Tá aí um trabalho excelente da polícia lá do 4º Batalhão, meu jovem. Ele dizia aqui que ele passava pelo local ali, você estava ali a pé e você pediu para ele fazer uma corrida para você. Foi isso mesmo? Foi. Essa arma de fogo era para cometer roubos, era para matar ou era para legítima defesa? Só para minha segurança mesmo. Sua segurança? Estava sendo ameaçado? Já o outro disse que foi fazer uma pirangagem, né? Ganhar um troquinho. Agora o delegado, doutor Peviani, que vai tomar os rumos destas duas pessoas. Vale ressaltar que a arma é de porte permitido, mas eles não possuem a liberação para estar com este 38, e a numeração está ali ainda visível, e agora a polícia vai saber se foi roubado este revólver ou não. Joatan de Souza, da Delegacia de Flagrantes, para o Gazeta Alerta.